Mais! Mais! Mais!
Bora!
atacam. Bora, Hugo, bora! Esse é o primeiro gol! Vai ser o gol! Vai ser o gol! Thank you.
Agora! Ok!
Jogar malta, Nikita, não tem direito para levar o tubo. Espera-te, espera-te. Dani! Leva a bola!
business. Thank you.
Bora, André! Bora, André! Bora! Bora, bora! Ajuda! Vai, Gabi! Bora, Gabi! Bora, que dá atrás, Gabi! Ô, Nid, ajuda a bola, Nid! Só porque se fecha muito bem, cara. Aqui se fica sozinho hoje. Muito simples. Fiz a bola. Troca de um feliz. Passa à frente e tem que passar a bola. Lima, atenção! Rodrigo! Bora, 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 Bruno! Bora, bora, bora! Bora, bora! Barato e Bruno! Os dois! Olha, duas vezes a virar as costas! E não tens a bola! Muito bem, Rodrigo! Está mais atento àquilo que o Luís está a te dizer! Vai, André! Bora! Bora! Olha as suas pedras! Não dá nas graças assim, pá! Bora, tá falta, filho! Olha, também não quer mais! Com garra, André! Embora, com garra! É isso! É mais especialidade aí para defender! Calma, calma! Calma aqui, calma! Vai ver água, vai ver água! Denis, o que é o que está aí atrás? O que é que você tem? Vai, não vai mais, meu filho! Acima! Bora, André! Segunda bola, André! Caraca! Marca, Hugo! Thank you.
Deles mais perto deles! Deles! É tua fonte! Bora! Thank you.
Tudo bem?